céu recamado de estrelas. Surge um astro, me tente a fugir. É da pátria liberta com isso, que nos leva a ter vivo por vir. Desprendei liberdade anelada, desprendei um sorriso de amor. Dai ao povo de Lages a crença, o civismo agora.
sobre a proteção de Deus, damos por abertos os trabalhos da sexta reunião ordinária da terceira sessão legislativa, segundo período da 17ª legislatura. Pedimos o segundo secretário para que leia a ata anterior. Ata 5.387. Ata da 65ª reunião ordinária da terceira sessão legislativa, segundo período da 17ª legislatura. Aos 13 dias do mês de outubro de 2015, sob a presidência do vereador Adilson Apolinário, reuniram-se 18 senhores vereadores, ausente o edil Adilson Rosa. A ata de reunião anterior foi lida e aprovada sem emendas ou ressalvas. Foi lido o expediente que deu entrada na casa. Foram deferidas as indicações de número 1754 a 1804. Ordem do dia. Foi apreciada e votada a matéria constante da pauta. Projeto de lei número 072-2015, pedido de informação 095-2015, moções legislativas 369, 388, 389, 390, 391, 392, 393 e 394-2015. Requerimentos 179, 180, 181 e 82-2015. Redação final número 74-2015, todas aprovadas. As sessões especiais aprovadas através do requerimento 105 e 182-2015 ficaram marcadas para os dias 10/11 e 17/11/2015, respectivamente. A audiência pública aprovada através do requerimento 174-2015 ficou transferida, sine die, todas as com a vênia do plenário. Horários dos partidos: PR, Márcio Machado; PSD, Enio do Vime; pequeno expediente, foi cancelado. Nada mais havendo, foi encerrada a reunião às 8 horas e iniciada a sessão solene de entrega de honraria aprovada através do projeto de decreto-lei número 018-2015, de autoria do vereador Marião, encerrando-se os trabalhos às 21 horas e 45 minutos, lavrando-se esta ata. Sala das sessões, em 13 de outubro de 2015. Convidamos todos em pé para que leia para ler a Bíblia. Convidamos o pastor Mendes, que está no seu lugar, fazendo favor. Evangelho de Mateus, capítulo 12, do versículo 33 ao 37, que diz: cada um julga a si próprio. Se vocês plantarem uma árvore boa, o fruto dela será bom. Mas se vocês plantarem uma árvore má, também do fruto dela será mal. Porque é pelo fruto que se conhece a árvore, raça de cobras venenosas. Se vocês são maus, como podem dizer coisas boas? Pois a boca fala daquilo que o coração está cheio. O homem bom tira coisas boas do seu bom tesouro, e o homem mau tira coisas más do seu mau tesouro. Eu digo a vocês, no dia do julgamento, todos devem prestar contas de cada palavra inútil que tiverem falado, porque você será justificado por suas próprias palavras e será condenado por suas próprias palavras. Palavra do Senhor. Pedimos a leitura, nós temos secretário para a leitura. Ofício 407/15. Senhor presidente, encaminhamos para análise da apresentação dessa casa legislativa o projeto-lei 049/15, no qual solicitamos que seja analisado em regime de urgência. Anteriormente, Eliseu Matos. Projeto-Lei 082/15. Revoga caput do artigo 4 da Lei
4127 de 17 de 9 de 2015, que dispõe sobre a utilização de bem público para uso comum do povo, para estacionamento tipo área azul. Eliseu Matos. Projeto-Lei 083, dispõe sobre a proibição de uso de veículos com tração animal no município de Lages, da outras providências. Márcio Machado. Os vereadores que quiserem justificar suas indicações. Márcio Machado. Enio Ribeiro do Vilme, por até 2 minutos. Quero cumprimentar o senhor presidente em exercício, vereador Vone, demais vereadores, as pessoas que nos assistem no plenário e em suas residências. Vou justificar aqui a indicação de 1821, solicita a desobstrução, desentupimento de boca de lobo na rua Guarani, número 463. É só mais um, né? De tantos que tem, esse é mais um, mas esse aqui está causando um transtorno muito grande para o morador lá, porque ele está voltando todo o esgoto que sai da casa, chega na, está obstruído, o pessoal já, com as próprias mãos, eles já cavocaram lá uns 2 metros de profundidade o buraco e não conseguiram desobstruir. Então, precisamos que a prefeitura vá lá com seu maquinário para abrir lá, que é um bom trecho de, que está obstruído. Então, não tem como manualmente fazer aquele trabalho. Também estamos solicitando aqui a recuperação do piso da quadra da Praça Valdo Costa, dali da Brusque, ali ao lado da delegacia, e também a reposição das cestas de basquete, que a rapaziada gosta de jogar um basquete, e infelizmente foram danificadas que tinham lá e não foi reposta. E também o piso não está dando condições também de praticar o esporte, e também agora as escolas de samba estão prestes a fazer seus ensaios, e com o piso no jeito que está, não tem condições. Ele está cheio de buraco, né? Então, a gente está solicitando aí a secretaria competente que possa estar fazendo esse trabalho para a comunidade ali da Brusque, né? Então, a gente, a pedido da comunidade, a gente fez essa indicação e esperamos que, dentro dos próximos dias, aí, a secretaria competente possa estar fazendo esse trabalho. Obrigado. Obrigado, vereador. Próximo vereador, vereadora Aida, não se encontra. Vereador Luiz Marim, não se encontra. Pastor Mendes, dispensa. Pedro Herói Bassim, por até 3 minutos. Senhor presidente, senhores e senhores vereadores, cumprimentar o ex-vereador Teodorinho, seja bem-vindo a essa casa, todas as pessoas, o Paulo, que veio fazer uma brincadeira, ele que é de Chapecó, chapecoense e colorado também, mas como ganhou um catarinense, vamos lhe perdoar por essa imprensa. Venho falar pelo menos de uma das indicações, que é a rua Padre Diogo Feijó. Essa rua é uma rua muito importante no bairro Bom Jesus e ela leva todas aquelas cargas de pedra que se leva para fazer a reciclagem, aquele lixo da cidade de Lages, sobe por essa rua. E essa rua está com muitos problemas, está com dificuldade, até porque tem um comércio ali e tem um esgoto correndo no meio da rua. Então, a gente está pedindo para que o executivo realmente olhe com carinho, principalmente essa rua, porque ela, volto a dizer, é uma rua que leva um movimento muito grande, por isso é importante se rever
essa rua para que realmente, além dos moradores, as pessoas que transitam ali com o caminhão possam fazer o seu serviço também. Obrigado. Obrigado, vereador Eloy. Próximo, Gerson, dispensa. Próximo, vereador Adilson Rosa, dispensa. Não, já passou. Domingos, dispensa. Então, passemos à ordem do dia. Pela ordem do vereador Gerson. Senhor presidente, gostaria de retirar e arquivar o pedido de informação 096. Tem equívocos de datas aqui. Vamos entrar com o pedido amanhã. Obrigado. Tá ok. Obrigado, vereador. Arquivado. Senhor presidente, pela ordem. Gostaria também de pedir o arquivamento da moção legislativa 397. Estaria entrando na próxima sessão com ela melhorada aqui. Muito obrigado. Pela ordem, vereador Marião. Senhor presidente, para que se faça justiça, recebi pela primeira vez, recebi a resposta dos pedidos de informação 094 e do pedido de informação 095, com respostas decentes, dizendo o que, respondendo exatamente o que nós perguntamos. Então, o secretário... Dá para o nosso amigo, pode até fazer as perguntas para nós. Para o secretário do Meio Ambiente, que nos respondeu decentemente pela primeira vez, então, depois de 87 pedidos de informação, 85, 87, recebemos, então, quero que isso conste também em ata, porque pela primeira vez recebemos com respostas decentes e respostas, como foram perguntados, foi respondido. Obrigado. Obrigado, vereador. Em votação, o regime de urgência é solicitado pelo Executivo para o projeto de lei 082/2015. Os vereadores que concordam permaneçam como estão. Aprovado. Em discussão e votação, a ata número 5.387. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Pastor Mendes. Pastor Mendes, eu queria que o senhor solicitasse de novo o que o senhor pediu ali, que doutor, o senhor Jânio não estava atendendo ali. Faz favor de novo. Senhor presidente, estou solicitando que seja feito o arquivamento da moção legislativa 397. 397, arquivado. Passemos à ordem do dia. Moção legislativa número 395/15. Solicita ao governador do estado de Santa Catarina repasse maior para PPI, Pocutação, Programa Integrado para a Realização de Cirurgia de Alta Complexidade. Pedro Eloy Bassim. Em discussão, a moção, Eloy Bassim. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, cumprimentamos de novo as autoridades presentes, em nome do ex-vereador Teodorinho. Senhor presidente, tive pessoalmente, semana passada, no hospital Nossa Senhora dos Prazeres, vendo a dificuldade de uma pessoa fazer uma cirurgia pobre, em que o custo era aproximadamente R$28 mil. Que tem o Juliano, que foi secretário da Saúde, e tem o doutor Rodrigo, sabe da dificuldade que são. E essa pessoa, para fazer a cirurgia, teria que vender o carro, casa, que é uma pessoa pobre, volto a dizer, ela é uma comerciária. Então, nós precisamos realmente do apoio do governo do Estado,
governo federal, governo municipal, porque quando você se depara com a cirurgia de R$2.000, R$3.000, e que nós, vereadores, estamos procurados, acredito que todos os vereadores, para fazer promoções, para fazer a cirurgia, até tudo bem. Mas quando a cirurgia, num valor dessa natureza, realmente é complicado. Então, o que a gente pede, realmente, que o governador olhe com carinho, que faça, realmente, alguma coisa para resolver esse problema. E não foi segredo, aonde o diretor do hospital, o presidente Wolny, falou que tinha mais de 200 cirurgias esperando dessa natureza. Então, realmente, hoje nós, políticos, estamos abaixo da crítica, infelizmente, estamos abaixo da crítica. Por quê? Porque não conseguimos ajudar um ser humano, não conseguimos ajudar uma pessoa pobre nessa natureza, a não ser doando frango, ajudando no jantar. E eu acho que esse tipo de coisa tinha que ser resolvido para todos, independente de qualquer coisa. Até esse dia pedi uma ajuda ao Juliano, e ele me ajudou com uma palavra que estava errada nessa moção. Então, o que a gente quer realmente é que as pessoas deixem de sofrer, porque a crise está estabelecida de uma forma que, se você ligar a televisão, você fica apavorado. Se você ligar a CBN, você fica apavorado. Você só vê desvio, desvio e desvio, e não vê nada de concreto. Estive em São Paulo, num grande congresso, essa semana que passou, e a gente sai de lá perplexo por ver o problema que pode acontecer, que já aconteceu nesse país e que poderá continuar acontecendo. Por isso, nesse momento, é muito triste, lamentável, que a gente tem que vir aqui, temos que se ater a uma moção que é aqui, um pedido ao governo, e esperamos realmente ser atendido, porque a população almeja esse tipo de pedido do vereador. Nós temos certeza que o vereador Lajano tem feito muito por nossa terra e possa nos auxiliar, repassando mais recurso para amenizar o sofrimento dessas pessoas. Por isso, peço a vênia dos seus vereadores, a aprovação dessa matéria. Vamos conversar com o secretário João Alberto, vamos pedir para o governador olhar com carinho esse nosso pleito. Muito obrigado. Obrigado, vereador Eloy. As pessoas, quando nos procuram a gente, quando é uma boca de lobo, uma rua, a gente ainda vai. Quando procura na saúde, a gente sabe que a gente é inútil, muitas vezes, e não pode ajudar essas pessoas. Mas tenho meu apoio, vereador Eloy. Próximo vereador, vereador Juliano. Tá. Cumprimentar o presidente em exercício, em seu nome, os demais vereadores da casa, a todas as senhoras e senhores aqui presentes, cumprimentar Paulo Chagas, Damasceno, em nome deles, a toda a imprensa, nosso ex-vereador Teodorinho, que se faz aí presente também. Enfim, sejam todos bem-vindos à Casa do Povo nesta noite que é importante para o nosso município, que nós podemos aqui homenagear uma pessoa que realmente merece essa homenagem logo mais a partir das 20 horas. Nosso amigo deputado Seron. Quero aqui, vereador Eloy, parabenizar pela moção. Nós já tínhamos anteriormente conversado a respeito dela, né? A PPI, eu vou tentar e já vou pedir aqui, presidente, o horário da liderança para que eu possa concluir esse raciocínio. Programação Pactuada Integrada, ela é um acordo que é baseado numa série histórica que tem a ver com o perfil epidemiológico da população. Então, existe uma portaria, portaria 1101, que ela diz que para uma população, né, de 1.000 habitantes, você precisa ter 2 consultas com um médico generalista, e a partir dessas 2 consultas vai gerar uma consulta para especialista, e a cada X.000 pessoas você precisa ter 1 cirurgia de média complexidade, e a cada Y número de pessoas, 1 cirurgia de alta complexidade. E a preocupação mais específica desta situação que o vereador Eloy nos traz, ela é fruto da evolução da qualidade do serviço prestado na Serra Catarinense, especificamente nesse caso, nas altas complexidades de traumato-ortopedia e de neurocirurgia. São procedimentos que foram incorporados, né, às cirurgias do Hospital Nossa Senhora dos Prazeres há aproximadamente, acho que uns 10 anos, pouco mais, talvez, 12 anos,
mas que basicamente a partir de 2009 elas evoluíram muito, né, com a chegada de novos profissionais, com a incorporação de maior número de profissionais, de maior complexidade, de maior, melhor condição e técnica mais apurada para o procedimento dessas cirurgias, nos levou, vamos dizer assim, a um upgrade, né, a poder fazer cirurgias de uma complexidade maior. E naturalmente que quando você tem uma cirurgia de maior complexidade, que utiliza de órteses, próteses mais caras, né, esse procedimento como um todo, ele precisa ser reposicionado, né, a nível do estado de Santa Catarina. Pois bem, isso aconteceu, nós temos hoje a tecnologia de ponta, nós temos excelentes profissionais nessas duas especialidades. Nós temos capacidade física do hospital para ampliar ainda mais a quantidade de procedimentos. Nós temos a vontade, vereador Vone, dos profissionais de operarem mais, mas temos uma limitação financeira, né? Por quê? Porque um procedimento desse hoje, apenas os procedimentos que são realizados em virtude das emergências, ou seja, dos acidentes, normalmente que acontecem aí na nossa região, que é cortada tanto da forma leste-oeste pela BR-282 e 470, que é muito próxima, e também no sentido norte-sul pela BR-116, trazem para a emergência do Hospital Nossa Senhora dos Prazeres um volume muito grande de pessoas que precisam desses procedimentos. Mas não traz consigo, apesar de referenciar para toda a região, a quantidade de recursos necessários para que a gente atenda essas urgências, essas emergências, mas também possa fazer aquelas cirurgias que são eletivas, né? Aquele cidadão que tem um problema de coluna, aquele cidadão que tem um caso mais complexo e precisaria passar por um procedimento de maior complexidade. Então, o pedido do vereador Eloy vem no sentido de que o governo do estado possa garantir um aporte maior à programação pactuada integrada, que ele ache em alguma outra rubrica orçamentária ou em alguma outra instituição que, porventura, não esteja realizando. Isso é muito comum, vereador Eloy. Nós tínhamos aqui, não sei hoje, por não estar mais tão próximo à secretaria, mas nós tínhamos aqui no Meio Oeste um hospital que tinha a referência, recebia o recurso, mas não executava o procedimento. Então, enquanto nós tínhamos toda a estrutura e a condição de fazer e faltava o recurso, no outro lugar tinha o recurso, mas não tinha a condição de fazer. E isso é um ato de gestão. É o nosso gestor que precisa ir lá, que precisa estar batalhando, mas é salutar a vontade, e eu tenho a certeza de que os 19 vereadores aqui, Eloy, vão aprovar essa moção que Vossa Excelência propõe, que ela vai passar a ser a vontade desta Casa Legislativa. Então, logo isso aconteça, a gente espera que possa ter a contrapartida do Estado. Quero aqui, para finalizar minha fala, dizer que eu acompanhei, enquanto secretário, muitas vezes, o pessoal de Itajaí, do Hospital Marieta Konder-Bornhausen, assim como o Hospital São José de Criciúma, que nas questões da cardiologia produzia muito além do teto, mas tinham a força política e chegavam lá numa reunião de CIB e diziam o seguinte: olha, o nosso teto aqui é 3 milhões, mas nós produzimos 10, e o Estado precisa nos pagar esses 7 que está faltando. E se batia o martelo na reunião de forma muito rápida, porque realmente tinha sido realizado o procedimento era realizado com qualidade, mas existia lá a força política para designar novos valores, tanto lá para a região de Itajaí, quanto para a região do sul do estado, que tinha no médico, vice-governador Eduardo Pinho Moreira, um bastião dos direitos daquele hospital. Então nós temos também, vereador Eloy, que aproveitar a oportunidade de termos o nosso governador, de termos dois deputados estaduais, que devem sim brigar para mais recursos para a nossa região. E nesse caso específico, da traumato-ortopedia e neurocirurgia, onde temos a mão de obra especializada, onde temos a capacidade técnica instalada, onde temos todos os instrumentos, órteses e próteses necessários para realizar. Não tem porquê não ampliarmos os recursos, por isso lhe parabenizo mais uma vez pela moção legislativa 395, me solidarizo, me irmanizo nessa moção legislativa, e quero poder ver ela se tornar realidade, que a gente possa passar dos apenas 373 mil mensais para talvez mais de 1 milhão, e tenho certeza que vamos realizar os procedimentos. Obrigado. Em votação, a moção 395-2015, os senhores vereadores concordam, permaneçam como se encontram? Aprovado. Pela ordem, vereador Rodrigo.
Senhor presidente, eu estou pedindo o arquivamento do projeto de lei de origem do Executivo número 15. O arquivo... Projeto de lei complementar? Lei complementar. Arquivado, vereador. Continua. Moção Legislativa 396/15. Moção de apoio à implantação do projeto de Corpo Bombeiro Criança Segura na Escola. Vereador Márcio Machado. Em discussão, a moção legislativa 396/2015. Com a palavra, vereador Márcio Machado. Boa noite a todos. Cumprimento o presidente da nossa casa, vereador Adilson Apolinário, mesa diretora, vereadora Aida, vereadores, o público se faz presente, Paulo Damasceno, em vossos nomes todos presentes, Teodorinho, também o seu colega ali, quem nos assiste nos canais respectivos. Senhor presidente, essa moção legislativa encaminhada ao prefeito, ao Corpo de Bombeiros, já foi conversado com o coronel. Essa moção é como se fosse um projeto paralelo ao PROERD. PROERD, ele é relacionado à questão das drogas. Esse projeto dos bombeiros é um projeto que a gente vê, por exemplo, nos filmes dos Estados Unidos, quando aquelas crianças, vereadora Aida, têm, às vezes, uma sineta, alguma coisa, elas saem correndo, por quê? Preparadas. Então, nós estamos fazendo isso para quê? Para incêndio, para, às vezes, chuva de granizo, às vezes, um vendaval, uma catástrofe. Para quê? Para que as crianças possam ter uma orientação. Isso já acontece em outras cidades, então a gente está buscando trazer para Lages um projeto deste. Qual é o custo desse projeto? Praticamente zero. Zero. Por quê? Porque existem os bombeiros voluntários. Os bombeiros voluntários aderem à causa, precisam de um voluntário, de um bombeiro qualificado, e com os bombeiros que também são qualificados, os voluntários vão poder, em parceria com a Secretaria Municipal de Educação, fazer e implantar esse projeto, vereador Eloy Bassin. E aqui cumprimento a Vossa Senhoria, seja bem-vindo a essa casa, aos trabalhos de grande envergadura, como a Vossa Senhoria coloca, também. Então, essa é uma moção importante. Então, esperamos que o prefeito, agora, Eliseu Matos, possa aderir, contribuir, para que a gente possa realmente ter esse projeto aplicado. Um projeto, vereador Gerson, que só vai trazer benefícios para a cidade de Lages. Porque, de repente, dá um incêndio, as crianças têm condições, de uma forma ordenada e coordenada, saírem da unidade escolar. Bem como, às vezes, dá qualquer tipo de calamidade. A gente possa estar prevendo e prevenindo e trazendo condições realmente de segurança ao nosso, um dos nossos maiores bens, que é as crianças. Então, eu fico muito obrigado, peço a vênia de Vossas Senhorias. Obrigado. Obrigado, vereador. Continua a discussão. Em processo de votação, senhores vereadores, concordam pelo menos como se encontra, é aprovado. Moção Legislativa 398/2015. Solicita que seja melhorado o policiamento no terminal urbano de Lages a partir das 18 horas. Vereador João Maria Chagas, do PSC. Em discussão, a moção legislativa 398, com a palavra, vereador proponente, vereador Chagas. Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora. Senhor presidente, estou fazendo essa moção legislativa para que o policiamento se torne mais extenso a partir das 18 horas no terminal urbano, como a adjacência do terminal. Porque ali chega o pessoal que pega o ônibus a partir das 8 horas da noite, o comércio termina às 8, termina às 9, e tem aqueles bardeneiros que não tem nada que fazer, vai fazer bagunça lá no terminal, vão pegar o terminal, ou destruir algum ônibus, fazer escrever dentro do ônibus o que está acontecendo, e a situação está ficando. Nós sabemos que a Polícia Militar de Santa Catarina é as melhores do Brasil, uma história de mais de 180 anos de combate à criminalidade, preservação e ordem pública. Na cidade de Lages, isso não é diferente.
mesmo possuindo vários problemas, tanto em manter o compromisso constitucional com os moradores e as pessoas que aqui vivem. No entanto, percebe-se a quantidade de delinquentes e pessoas desocupadas no terminal urbano, qual falta constantemente um devido respeito com o usuário de transporte público, principalmente com mulheres e adolescentes. Esse fato vem ocorrendo, principalmente no horário noturno, a partir das 18 horas até as 23 horas. No domingo, principalmente a partir das 21 horas às 23 horas, onde os jovens estão retornando de boates para os bairros. Diante do exposto aqui apresentado, faço a seguinte sugestão ao comandante da Polícia Militar, da 6º Batalhão da Polícia Militar. Diante do estudo, a possibilidade de manter o policiamento do terminal urbano nos horários, que a viatura acompanha o ônibus da empresa Transul, visando maior segurança e as pessoas de bem. Volto a ressaltar, o grande esforço da organização exigiu, confere excelente trabalho e desempenho pelo 6º Batalhão, com a função do vereador ouvir a comunidade e tentar, junto aos órgãos competentes para a situação, enviar essa moção ao comandante da Polícia Militar, Martinez Hipólito, para que nos ajude. Sabemos que a polícia, ela está em todos os bairros, tem que estar em todos os bairros. E ultimamente nós estamos com poucos policiais, esperamos que esses poucos policiais a gente possa atualizar, possa combater os crimes desses jovens que não tem nada que fazer, vai ser bom no batalhão ali na frente do terminal para perturbar as pessoas. Obrigado, senhor presidente. Continua a discussão? Encerrada a discussão e processo de votação. Senhores vereadores, concordam pelo menos como se encontra? Aprovado. Moção Legislativa 399 de 2015. Requer a pavimentação ou calçamento da rua Marcolino José de Paula, no bairro Centenário. Vereador Felício Martins do PROS. Em discussão, a moção legislativa 399, com a palavra o vereador Felício Martins. Cumprimentar, senhor presidente, senhores vereadores, vereadora Aida, a comunidade que nos assiste em casa, as pessoas que me fazem presente. Cumprimentar o Paulo Marques, Paulo Chagas, perdão, o nosso amigo Campo Belo, Teodorinho, e a todos os presentes aí. Cumprimentar o nosso amigo lá de Santa Helena. Né? Fiz essa moção, vereador Padeiro. A Marcolino José de Paula é uma rua bastante movimentada lá no bairro Centenário. Ela dá acesso ao Café Guidalha ali. Né? Então ali agora, a pedido dos moradores ali, vereador Herói, que ela é a única rua ali que não é pavimentada. Né? Tem a Visconde de Caiuru, que é pavimentada, e essa dá de encontro com a Dom Joaquim do Arco Verde. E dá bem de frente com o Café Guidalha. Né? Então eu venho pedindo essa moção ao prefeito, à secretaria, ao governo também estadual, para que dê uma mão ali. Devido agora também à construção do novo CEIM, que vai ser ali no CRAS, ali, essa rua vai ser uma rua bem movimentada. Já tem um posto novo, posto de saúde, tem mais ali a creche Xabira ali. Então essa rua ali bem movimentada, os dias de chuva é muito barro, né? O dia de sol é a poeira. Então os moradores lá fez esse pedido, que essa rua é uma rua muito antiga lá do bairro lá. Então peço ao prefeito que dê uma olhada ali. Né? Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Não havendo mais discussão, os vereadores concordam, permanecem com o se encontro. Aprovado. Moção Legislativa 400 de 2015. Solicita a inclusão da BR-282 no programa Investimento em Logística. Vereador Juliano Polese, do PP. Em discussão, vereador Juliano Polese. Quero mais uma vez cumprimentar o presidente em exercício, em seu nome, os demais vereadores da casa, a todas as senhoras e senhores que se fazem presentes na noite de hoje. Moção legislativa de número 400, uma moção
que considero de relevância e peço a anuência dos demais pares da casa, porque ela trata de um pequeno detalhe, talvez para alguns, mas que vai ser de grande relevância para a nossa região para os próximos 50 anos, talvez eu poderia aqui arriscar. Paulo Chagas com certeza tem acompanhado a situação, né, de um possível pedagiamento, de uma possível concessão da nossa BR-282, desde a entrada lá de Campos Novos, né, passando por Vargem, São José do Cerrito, Lages, Bocaina do Sul, até chegarmos à BR-101, que ainda não tem um tráfego que justifique um valor que seja viável economicamente para uma empresa assumir esse pedagiamento, porque o fluxo ainda é um pouco abaixo do que seria o ideal para o pedagiamento, mas que, por outro lado, está no PIL, no Programa de Investimento em Logística do Governo Federal, a concessão da 282 até do extremo oeste até Campos Novos, e dali, né, ela se sobrepõe com a 470, dando continuidade por Rio do Sul e Blumenau, até chegar novamente à BR-101, inclusive com a 200, um trecho da 280. O que que vai acontecer com isso, presidente? Eu já peço também o horário da liderança, se for possível. Eu, apesar de não ter muita idade, lembro do tempo que nós íamos, Paulo, para Balneário Camboriú, pelo Patucci, né, por Correia Pinto, pela BR-116, íamos até o Patucci e descíamos a 470. Logo em seguida, ainda muito jovem, nós começamos aí por Otacílio Costa, pela SC, até a 470, descendo. Hoje, quase a maioria das pessoas, né, vereador Thiago, vai pela 282, que é uma rodovia que tem uma certa qualidade, que dá uma certa segurança, mas que em alguns pontos precisa de algumas modificações, principalmente das terceiras faixas, ou, quiçá, até a duplicação. Pois bem, o que vai acontecer? Se não conseguirmos a duplicação da 282, vereador Marcos, nós vamos voltar, na minha concepção, a irmos para Balneário Camboriú, por exemplo, Itajaí e outras praias daquela região, pela 470, que vai estar duplicada daqui a pouco, porque já está incluída no PIL, no Programa de Investimento em Logística do Governo Federal. E, para nossa surpresa, apesar de toda a força do nosso governador, apesar de toda a vontade do governador de incluir a 282, ela foi deixada de lado mais uma vez, o governo federal olvidando, esquecendo a região que já tem a maior dificuldade na questão do desenvolvimento, na questão da renda per capita do estado de Santa Catarina. Então nós estaríamos mais uma vez apartados do progresso, deixados de lado, junto inclusive com a região sul do estado de Santa Catarina, que tem lá o porto de Imbituba, por exemplo, que vai ser extremamente prejudicado, porque todas as cargas vão fluir numa rodovia pedagiada. Tecnicamente, e numa exposição brilhante do nosso secretário de Estado, Paulo César da Costa, há poucos dias, numa reunião promovida pelo Conselho, pelo Conselho de Segurança, ele nos trouxe a solução que até então nós não tínhamos visto, não tínhamos enxergado, né? Até por não sermos especialistas desta área. Mas ele já levou ao governador, é de conhecimento do governador, já foi protocolizado nos órgãos competentes, um pedido para que seja concomitante a duplicação dessas duas vias e que a mesma concessionária faça a obra. Ou seja, seja quem for que ganhe a duplicação e a concessão da 470, também vai ser responsável pela 282. Até para que não haja uma via de fuga, uma via de escape do pedagiamento. Porque é natural, né? Todo mundo sabe que quando você pedageia uma rodovia e você tem um acesso alternativo, você acaba desviando o tráfego. Imagine se hoje nós já temos dificuldade na 282 para trafegar e tendo a 470 pedagiada, muito mais caminhões, muito mais pessoas que querem evitar o pedágio vão desviar por aqui. E isso vai proporcionar o caos da nossa via, do escoamento da nossa produção, do turismo, do lazer dos nossos moradores. Então, por isso, foi elaborado um documento, e esse documento a gente transcreve aqui nessa moção e pede anuência dos pares para que a gente possa enviar. Primeiro, reforçar ao governador Raimundo Colombo para dizer que nós entendemos da importância e apoiamos esse movimento
em prol da concessão e duplicação da 282, juntamente com a 470, para que não fiquemos apartados do desenvolvimento, para que não sejamos mais uma vez olvidados no planejamento futuro do nosso estado de Santa Catarina, e mandarmos cópia também para o ministro do Planejamento, para o ministro dos Transportes e também para os nossos 3 senadores e 16 deputados estaduais, para que todos aqueles que representam o estado de Santa Catarina, que conhecem a realidade da Serra Catarinense, conhecem a realidade do sul do estado de Santa Catarina e que consigam visualizar a importância desta ação, possam nos ajudar, possam fazer a pressão da bancada federal do estado de Santa Catarina, através da sua força, fazer valer esta que é, no nosso entendimento, no entendimento do Concel, que é o Conselho de Segurança da Cidade, no entendimento do Costinha, que através da SCPAR capitaneou todo esse estudo. Isso aqui não é uma coisa feita à mercê das pessoas técnicas, muito pelo contrário, né? Nós temos lá pessoas especialistas que atuaram, que fizeram o estudo, já existe um prévio estudo de viabilidade, e nós precisamos, então, concluir esse processo, e nada melhor do que termos, né, a anuência e o apoio de todos aqueles que são legalmente os nossos representantes na esfera federal. Porque eu acredito que só desta forma, com a força de todos, de forma suprapartidária, nós possamos conquistar uma obra de grande porte, que é essa obra aqui, que está avaliada em um primeiro momento em mais de 2 bilhões de reais, mas que, sem dúvida nenhuma, vereador Marião, vai mudar o futuro do estado de Santa Catarina e, principalmente, da Serra Catarinense. Obrigado. Posso ceder parte do meu tempo ao vereador para que possa terminar sua explanação. Obrigado, vereador. Não, só para concluir, eu acho que pretendo ter sido claro, né, na ideia. Então, a ideia, só para a gente finalizar, é que não se faça uma de cada vez, porque a gente sabe que se fizer uma, a outra vai ficar para daqui 20 ou 30 anos, como foi com o asfaltamento da BR-282 no trecho Lages-Florianópolis, né? As pessoas aqui que têm um pouco mais de idade sabem o quanto foi difícil, o quanto foi moroso, o quanto precisou-se de desgaste político, financeiro, econômico, para que a gente viabilizasse aquela obra. Então, nesse momento, onde o governo federal faz o seu plano, né, que vai balizar as ações, com certeza, no mínimo para os próximos 15 a 20 anos, nós não podemos ficar de fora. E nesse momento ficamos, importante salientar. Não está prevista a concessão do trecho de Campos Novos, da 282, até o litoral catarinense na BR-101. O que nós estamos pedindo? Já há um apontamento por parte dos técnicos de que, na hora da licitação, vai ser colocado junto com a 470, mas isso não está no papel. E a gente sabe que as pessoas, né, invariavelmente são trocadas, são substituídas, eventualmente elas podem vir a óbito, e aquilo que não está escrito muitas vezes vai deixar de ser realizado. Então nós queremos um compromisso formal do governo federal, queremos o apoio de toda a bancada do estado de Santa Catarina, a nível federal, com certeza aqueles deputados estaduais que possam também nos ajudar, né, são muito bem-vindos a esta causa, os demais colegas vereadores, toda a representatividade política, os nossos vereadores lá da Bocaina, que quero mandar um abraço para o nosso futuro prefeito que está aí presente. Se queiram também participar dessa moção, com certeza é importante também para o pessoal da Bocaina. E a gente, então, convoca mais uma vez a todos para que possam, aprovando essa moção, dar andamento a ela, que cada vereador possa conversar com o seu deputado, explicar bem esse projeto, porque às vezes chega lá, né, a letra fria da moção e não consegue se fazer entender. Mas o objetivo, espero ter sido claro aqui, e dado o entendimento a todos, que esse é um projeto que não é para amanhã, nem para depois da manhã, mas é para o futuro de todos nós. É para que a gente garanta, né, o bom acesso, as boas vias, a capacidade de escoamento de produção, a ligação tanto com os portos do norte quanto os portos do sul do estado de Santa Catarina. Nós temos esse privilégio de termos aí 6 portos atuando em nosso estado, mas se nós não tivermos condições de fazer com que a produção chegue até lá, e a gente já tem tido muita dificuldade com o escoamento do oeste do estado de Santa Catarina, com certeza ficaremos prejudicados. Agradeço, vereador Marião, do PSB, pela concessão aí dos 3 minutos para que a gente pudesse concluir, e agradeço já de antemão, contando com a colaboração dos demais colegas, a aprovação dessa moção, que julgo de extrema importância e com bastante representatividade, porque foi
discutida junto ao Conselho de Segurança da cidade, teve a participação do Governo do Estado de Santa Catarina e de demais colegas que estão preocupados com essa situação, estão buscando uma solução e não mais paliativos para essa situação. Devolvo a palavra ao vereador Marião. Obrigado, vereador. Eu peço ao vereador Eloy Bassin, que está inscrito, se eu posso usar o espaço da liderança. Obrigado, vereador. A preocupação, vereador Juliano Polese, Vossa Excelência, colocou de boa forma e de bom tom. A grande preocupação é que nós, mais uma vez, venhamos a pagar o preço que estamos pagando até hoje, do esquecimento do povo lajano com a 282, uma obra que virou centenária. E se não tivermos essa preocupação agora, nós fatalmente vamos pagar mais uma vez e vamos continuar sendo a região mais pobre do estado de Santa Catarina, que é a nossa região serrana, infelizmente. Mas isso tem um preço, porque muito tempo tivemos governantes e esses não se preocuparam porque achavam que Laje seria eternamente governante do estado. E ficamos aí cerca de quase 50 anos sem termos mais alguém que mandasse ou alguém que fosse da nossa terra. Nós temos agora alguém da nossa terra e essa pessoa tem a obrigação de nos incluir, sim, dentro desse projeto, vereador Juliano Polese. Nós precisamos estar inseridos, Lages precisa, Lages e região, não só Lages, foi citado, Bocaina e toda a região serrana, não pode, de forma alguma, ficar fora. Porque senão serão, de novo, mais 40, 50 anos, nós pagando essa conta, e o povo lajano está pagando até hoje a conta da 282. Quando nós saímos daqui e demorávamos até 7 horas para chegar a Florianópolis, era muito mais fácil ir a Porto Alegre, ir a Curitiba, do que ir a Florianópolis. E não vai ficar diferente. Se não tivermos esse investimento, novamente, na capital para Lages vai ter que ser dividida novamente entre Porto Alegre e Curitiba, porque inviabilizará fatalmente as nossas idas a Florianópolis. Então, precisa sim, nós precisamos buscar, e aí entra o comprometimento, que é muito mais do que envolvimento, porque envolvidos nós estaremos quando voltarmos positivamente, quando votarmos a favor. Aí estamos envolvidos, mas comprometidos. Quando nós pegarmos o nosso telefone, quando nós pegarmos todas as pessoas conhecidas que nós temos, e cobrar essa ação, cobrar essa atitude dos nossos deputados, dos nossos senadores, enfim, de todos aqueles que nos representam lá em Brasília e também em Florianópolis. Nós precisamos, sim, estar incluídos e nós vamos lutar para que isso aconteça. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Continua a discussão. Com a palavra, vereador Eloy Bassin. Presidente Adilson, em exercício, senhoras e senhores, todos presentes, comentar, vereador Polese, pela preocupação. Nós não temos dúvida de que, se isso acontecer, nós teremos realmente que vir aqui e lamentar cada vez mais. Mas muito bem, falou Vossa Excelência, de que temos o governador do estado, temos a deputada federal, Carmen Zanotto, temos nosso deputado e a bancada catarinense, por mais 16 deputados federais e 3 senadores, que podem nos ajudar. Porque se realmente você duplicar a 470 e não duplicar a 282, sem sombra de dúvida, Amarelo, nós teremos 50% do público, do povo passando pela 470, isolando mais uma vez a Serra Catarinense. Por isso sugiro, vereador, de que Vossa Excelência peça às câmaras municipais. Haja visto, temos vereador aqui que fazem parte da Alveres, também propondo moções, porque é o que eu sempre levanto nessa casa. Alveres é da Mures, e quando tem um projeto importante, nós temos que pensar dessa forma, todas as prefeituras, todas as câmaras de vereadores, se unir para que realmente a gente consiga coisas concretas para a nossa região e principalmente para a cidade de Lages. Por isso, cumprimento o vereador, e acho que um contato, então, com a Alveres e que possa ser encaminhada moções em todas as câmaras para que realmente esse projeto saia do papel, para que a gente não fique mais uma vez excluído, porque a gente tem visto isso ao longo dos anos. Se você viajar a Florianópolis hoje, é triste, é lamentável você não ver a terceira pista na subida, na Serra,
a dificuldade é muito grande hoje para você poder transitar na 282 em função disso. Então, parabéns, vereador Juliano, conte com esse vereador e temos que trabalhar realmente para que esse projeto seja realmente uma realidade. Obrigado, vereador. Continua a discussão. Com a palavra, vereador Gerson. Passo a parte, vereador. Obrigado, vereador. Só para ressaltar, presidente, de que o Fórum das Entidades também já está ciente, né, dessa correspondência que foi entregue pessoalmente na sexta-feira de manhã para o governador, e todas as instituições que compõem o Fórum também vão subscrever um documento para os nossos representantes da Câmara Federal para que a gente possa ter uma força política maior. Obrigado, vereador. Senhor presidente, cumprimentando Vossa Excelência, cumprimento a meus diretores, os vereadores, cumprimento aqui o Servílio Ferreira, em seu nome, todas as pessoas da comunicação. Cumprimento também o Paulo, que fez um excelente trabalho na Espolais. Parabéns, Paulo, pelo trabalho que foi feito na Espolais, principalmente na mídia. Todo o trabalho profissional foi de extrema importância para o nosso município. A Espolais, mais uma vez, um sucesso na nossa cidade, região e no Estado. Senhor presidente, gostaria de me associar também à moção ao vereador Juliano, lembrando, senhor presidente, que no ano passado entramos com uma moção, vereador Eloy, também pedindo esse empenho político para que a 282 fosse incluída nesse planejamento. Na época, até, tivemos algumas críticas, vereador presidente Dils Padeiro, que não era papel de vereador. Cumprimento também a ex-secretária Marlene Nassif, aqui presente, o Nene também. E não era papel de vereador fazer esse tipo de moção, mas discutimos bastante isso, até inclusive nas rádios, vereador Eloy, que é papel de vereador, sim, porque é papel nosso, é uma BR que circunda a nossa cidade, então é um papel nosso também, apesar de ter uma prerrogativa do governo do Estado. Fizemos esse pedido na época, infelizmente, vereador Juliano, não deve ter chego a quem deveria e não foi dado o devido encaminhamento. Por isso, hoje, se tivesse feito isso ano passado já, nós não precisaríamos estar fazendo mais uma moção. Mas é importante, acho que agora com as entidades também envolvidas nesse processo, é importante sim que pensamos, que planejamos isso, né, que se seja planejado essa 282, nem que seja para daqui 10, 20 ou 30 anos, mas que essa duplicação, sim, seja feita. Então, lhe parabenizo pela moção e me associo também. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Não havendo mais discussão, em votação, os vereadores concordam, permanecem com 5 contra. Aprovado. Moção Legislativa 401 de 2015. A construção da rede de esgoto entre as ruas Elisário de Camargo, Branco e Mauro Rambucci Cell, no bairro Bela Vista. Professor Domingos, vereador do PT. Em discussão, moção Legislativa 401 de 2015. Com a palavra, vereador proponente, vereador professor Domingos. Senhor presidente, cumprimento Vossa Excelência, estendo os cumprimentos aos colegas vereadores, à vereadora. Nessa plenária, gostaria de, em nome de Marli Nassif, cumprimentar todos os presentes e também a quem nos acompanha nas suas residências. Não se trata de uma canalização qualquer, esse pedido dessa informação. As ruas Elisiário, Camargo, Branco e a Rambucci, é um local ali no Bela Vista, próximo ao Colégio Armando, tem comunidades cristãs, de evangélicas, católicas, e existe nesta rua um diferencial que há muitos anos uma bica d'água que é servida, já foi feito análise, mas uma análise informal, e a água ela é potável, e as pessoas se utilizam desta água. Também existe um local de devoção, de oração, uma espécie de
um santuário em que é costume das pessoas daquelas ruas em torno frequentarem. E é uma falta total de saneamento, que sempre existiu, nunca foi feita uma canalização e os esgotos correm a céu aberto ali naquelas ruas. Então, esse apelo, eu acredito, fazendo uma visita e um apelo à população, é possível, sim, fazer a preservação, em primeiro lugar, do meio ambiente, mas por causa das pessoas e da sociedade. A integração ecológica, onde pessoas se utilizam de uma bica d'água que é potável, eu até sugiro e sugerimos, devemos sugerir ao meio ambiente que faça, de fato, uma reanálise daquela água até para tratamento de saúde. E não apenas conserte e repare, mas restaure. Restaure um ambiente que eu considerava histórico para aquele local ali no Bela Vista. Eu acho que faz jus, sim, e é possível priorizar, dentre as outras obras de instalação e de conserto de esgoto, por esse diferencial. Essa prioridade deve ser considerada num bairro que quem vai lá é uma população pobre, é uma população que necessita daquele serviço e devemos priorizar, sim, em razão não apenas da devoção ou da bica d'água que está lá, mas de um direito de todos, um direito de ser priorizado pelo fato do uso coletivo daquele ambiente. Então, é isso, senhor presidente, e venho chamar e sugerir aos nobres edis que façamos esta moção chegar até as autoridades competentes, em primeiro lugar o prefeito, em segundo lugar as secretarias afins. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Não havendo discussão, os vereadores concordam, permanecem com 5 pontos. Aprovado. Passemos agora ao horário dos partidos, lembrando, senhores vereadores, que às 20 horas teremos uma sessão solene. Primeiro partido, DEM. Dispensa. PR. Vereador, dispensa. PSD. PSD. Vereador Ana do Vime, por até 6 minutos, vereador. Cumprimentar o senhor presidente, demais vereadores, vereadora Aida, as pessoas que nos assistem no plenário em suas residências. Gostaria de estar comentando hoje, não só comentando, mas também fazendo uma reivindicação, cobrança, né, do Poder Executivo Municipal. Nós estamos há mais de 3 semanas aí, que chove bastante, a gente entende, mas a cidade, no perímetro urbano e também no interior, é uma situação deplorável, né? Nós temos os bairros todos aí praticamente numa situação muito difícil para recuperar aí em serviços básicos, né, que deveriam ser feitos periodicamente, para que não acontecesse agora, nesse momento difícil de chuva, o que está acontecendo. E a gente, o que aborrece a população como um todo, é a falta de resposta, é a falta de alguém assumir o comando da cidade que venha a determinar uma ação de imediata, que possa estar tirando as pessoas da angústia, muitas vezes, que tem casa, boca de lobo entupida, que ali não tem mais condições, que começa a vir mau cheiro e tudo mais. Nós temos ruas interditadas, nós temos estradas interditadas em vários bairros da cidade. Então, a gente está preocupado juntamente com a sociedade, estamos aqui cumprindo com o nosso papel, fazendo a nossa reivindicação, mais uma vez, ao prefeito que assumiu novamente o seu cargo, que nos dê uma resposta agora. Que ação vai fazer de imediato? Porque não dá mais para estar segurando, protelando.
coisas básicas, né? Que seria fazer o trabalho de limpeza, né? Nas ruas aí, de limpeza de vala, de cascalhamento, patrulhamento, mas uma coisa urgente, né? Porque nós estamos aí se encaminhando aí para um final de ano, daqui um mês e pouco entra férias coletivas, e aí nós vamos aí adentrar aí no mínimo 90 dias sem nenhuma ação, né? Praticamente. Se não for feito nada esse resto de mês de outubro e mês de novembro, então aí sim, mês de janeiro, a população vai ficar mais difícil ainda para as pessoas. Então a gente está falando isso porque são vários setores do executivo que não estão funcionando. A questão da saúde também, que preocupa muito. Hoje nós estamos encontrando dificuldade enorme. Uma consulta num postinho de saúde está demorando até 45 dias, 40 dias para ser marcado. Então, se uma pessoa ficar doente, necessitando hoje de consultar de imediato, ou ele tem condições de pagar, e se ele não tem, ele vai ficar numa situação difícil, porque esperar 40 dias para ter uma consulta, e aí mais tantos dias para fazer um exame, porque agora a maioria dos exames também não está sendo conseguido fazer. Então, a gente está bastante preocupado aí junto com a população. Esperamos que haja uma resposta à altura aí, tão logo que dentro dos próximos dias aí, porque senão vai ficar mais difícil ainda. Obrigado. Não funcionou mais. Obrigado, vereador. Quero agradecer a presença aqui do Júlio Matos, na liderança lá do Bairro Guarujá. Obrigado pela presença. Próximo partido, PP. Dispensa. Por até 6 minutos, vereador. Pode falar, vereador, não tem problema. Obrigado, presidente, mais uma vez, indo cumprimentando, cumprimento os demais vereadores da casa, todas as senhoras e senhores que se fazem aqui presentes. Quero utilizar, vereador, nosso espaço hoje para falar da CPP, da Comissão Parlamentar Processante, que concluiu hoje, no período da tarde, o seu trabalho. E tão logo receba por parte da nossa assessoria jurídica, vai estar entregando o relatório ao presidente para que ele tome os devidos encaminhamentos, né, vereador Gerson? Fizemos, então, já uma reunião com o presidente da casa, informando, dando ciência a ele da conclusão dos trabalhos da comissão. O trabalho árduo, que iniciou-se lá no mês de dezembro do ano passado, que procurou ser isento, seguir a legalidade, cumprir com todos os ritos, e assim foi feito, desde a abertura desse processo por parte da mesa diretora, enquanto na época o presidente era o vereador Anilton Freitas, questão até que foi contestada, né, em diversas instâncias, mas que foi mantido o rito dado pela mesa naquele momento, passando pelo processo de sorteio dos vereadores, onde coube ao vereador Luiz Marim, ao vereador Juliano Polese e ao vereador Gerson Omar dos Santos, representar essa Casa Legislativa nesta Comissão Parlamentar Processante. Então, dizer de que ninguém optou por lá estar, ninguém foi escolhido para estar nesta comissão, mas foi sim sorteado conforme determina o Decreto-Lei 201 de 67, que organiza todo esse rito. Tão logo aconteceu a escolha dos membros, eles se reuniram, definiram a presidência, e coube ao nosso mais experiente, né, Gerson, vereador da comissão, por unanimidade, a condução dos trabalhos. Então, o vereador Luiz Marim foi o presidente da comissão e muito bem nos conduziu durante todo esse processo. Coube a mim a relatoria, por indicação dos meus colegas, vereador Gerson e vereador Luiz Marim, e procuramos fazer da melhor forma possível todos os atos, produzindo um relatório que, com certeza, condiz e apresenta a todos aqueles que o lerem, né,
todos os fatos e atos que se sucederam desde a abertura até o dia de hoje, onde o último ato propriamente dito da comissão se dá, que é a entrega, a conclusão deste relatório. Então, o nosso presidente, recebendo o relatório agora, deve convocar uma sessão especial, extraordinária, né, para a leitura do relatório, para depois a manifestação daqueles vereadores que assim entendam pertinente e necessária sua manifestação por até 15 minutos. Abrirá o prazo à defesa do prefeito, do acusado, para que ele também possa fazer suas considerações e depois de ultrapassado todos esses estágios, aí sim teremos a votação do relatório e para que ele possa ser aprovado, ele precisa de 13 dos 19 votos, ou seja, no mínimo 2/3 dos votos também, como está lá bastante claro e preconizado no Decreto-Lei 201 de 67. Muito se falou, muito se especulou a respeito da comissão, dos seus atos, de alguns fatos, né? Mas eu quero aqui dizer que, junto com os meus colegas de comissão, me sinto hoje com o senso de dever cumprido no exercício da função de vereador que me foi concedido pelos 1.464 votos que recebi na última eleição, também pelo sorteio que aconteceu quando da abertura desta comissão parlamentar processante. Quero aqui agradecer a toda a assessoria desta casa, assessoria das comissões, assessoria jurídica, a secretaria, que nos deram toda a condição para que nós pudéssemos ultrapassar todas as etapas dentro da legalidade e observando todos os ritos preconizados. Quero agradecer ao vereador Luiz Marim, que, como presidente da comissão, conduziu todo o seu trabalho e esteve sempre ao nosso lado, ou melhor, até à nossa frente, né, abrindo os caminhos e usando da sua experiência como legislador há mais tempo, né, entre os membros que faziam parte desta comissão, para que a gente não cometesse nenhum equívoco, não cometesse nenhum erro, que pudesse melindrar alguém, que pudesse prejudicar o trabalho da comissão. A experiência dele foi fundamental nesse processo. Quero agradecer aqui também ao vereador Gerson, sempre muito solícito, sempre muito parceiro, porque muitas vezes, né, acontecem fatos, a gente às vezes está num horário não tão adequado, não no horário comum de a gente estar na Câmara de Vereadores, mas em todos os momentos que o nosso presidente nos convocou, aqui estivemos os três reunidos e de forma conjunta e sempre uníssona tomamos as decisões que eram necessárias ser tomadas para a conclusão desses trabalhos. Então, a todos que colaboraram, a todos que participaram desse processo, desde o início até a conclusão do relatório final, e, claro, a todos aqueles que ainda vão contribuir, porque o processo não se encerra hoje, ele tem ainda esta sessão derradeira, né, que deverá acontecer aí nos próximos dias, conforme a convocação da presidência da Casa, o meu muito obrigado. À imprensa, que soube divulgar as ações, que soube ouvir, que nos ajudou a dar publicidade, porque também é importante publicizar as ações da comissão, para que as pessoas acompanhassem todo o rito e como estava se procedendo cada um dos seus atos. O meu sincero agradecimento. E, mais uma vez, quero aqui, se me permitem os meus colegas falar em nome deles também, dizer que me sinto com o dever cumprido, porque o dever da comissão era produzir o relatório. E daqui para frente deixo na mão dos colegas vereadores para que tomem a decisão que entenderem ser a mais correta. Muito obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Próximo partido, PROS. Por até 12 minutos, vereador. Senhor presidente, em exercício, Adilson Rosa, vereadora Aida, senhores vereadores, plateia presente. Senhor presidente, eu gostaria apenas de convidar os senhores vereadores e também convidando as pessoas que nos assistem para quarta-feira, dia 21, às 19 horas, nós temos uma audiência pública com todos os presidentes de bairros aqui na casa. Então, eu faço esse convite e aguardamos para quarta-feira
às 19 horas para o acontecimento dessa audiência, onde o resultado dela será encaminhado ao nosso prefeito e também ao nosso governador. Muito obrigado, senhor. Passo a palavra, então, para dar continuidade ao vereador Eloy. Senhor presidente, quero comentar a dona Marli, que não tinha visto, seja bem-vindo a essa casa, o Sandro, o Nene, as pessoas que nós já nominamos e que estão aqui presentes, seja bem-vindo. Escutei atentamente o vereador Juliano, não recebemos ainda o relatório, queremos pegar o relatório na mão para a gente ver e seguir as regras também. Vejo aqui o André também que está presente, precisamos conversar, doutor André, tudo bem? E dizer assim, da importância que é a gente vir aqui a essa casa hoje e trazer alguns temas. Estive em São Paulo, num grande congresso, durante a semana, falar da situação do nosso país. Mas vim falar em Lages, da situação do país. Concedo antes um minuto, pois não, vereador? Só para, desculpa, acabei esquecendo, o presidente já assumiu o compromisso, vereador Eloy, de amanhã, às 13 horas, ter uma cópia no gabinete de cada vereador para que todos possam já estudar o relatório. Obrigado. Pois não. E vir falar aqui de crise diante do cenário nacional, mas aonde nós estávamos tínhamos palestrantes de toda a natureza. Palestrantes que sabem da situação que nós estamos vivendo hoje. A situação em que quem está pagando o pato hoje é o trabalhador, é o que ganha menos porque está sendo sacrificado. Paulo, quero comentar o Paulo, meu grande amigo. Aonde vai estourar? Aonde? Nas pessoas mais pobres. O grande capital, os grandes empresários, já começam a enxugar em cima do trabalho. O governo federal, que aí está, e que nós tivemos o privilégio de ter dois mandatos com o presidente Lula, que é do lado dos trabalhadores, nem sequer conseguiu derrubar o fator previdenciário, quanto o presidente que poderia ter derrubado, que foi incluído por então Fernando Henrique Cardoso, que fui eu do PSDB, fui presidente do PSDB nessa cidade, um partido que a gente tem orgulho ainda hoje, mas que infelizmente para o trabalhador, ele que criou o fator previdenciário, que está acabando hoje com as pessoas que se aposentam pelo INSS. Então, a gente volta preocupado realmente, porque nós não sabemos o que vai acontecer daqui para frente. A situação está complicada. Você vê falar em crise e crise política. Mas o que a gente entende hoje é que a crise política é muito maior do que a crise atual. Mas volto a dizer, quem paga o pato é o trabalhador, pastor Mendes. É achatando o salário cada vez mais, é tentando negociar convenções em 3, 4 vezes, vereador Márcio Machado. Mas e quem vai no supermercado? Quem ganha o salário mínimo? Quem ganha o salário de um comerciário de R$ 1.115,00? Como é que vai sobreviver? Isso o povo não está preocupado, vereador Luiz Marinho. Com aquele aposentado que ganha o salário mínimo e que você vê todo dia falando que vai subir de novo o combustível e aí a careta em cima de todos os aumentos. Então eu não tenho dúvida de que é um tema a nível de Estado, a nível federal, mas nós não podemos deixar de começar a abordar algumas situações porque o pobre está sofrendo e sofrendo na carne. E isso nós temos que achar uma solução, seja com os nossos representantes em Brasília, seja com os nossos representantes na capital do Estado, para amenizar o sofrimento e voltar das pessoas mais pobres nesse país. Estava escutando ontem a Rádio Clube, ontem à noite, no comando do Adilson Oliveira, e se falava nos problemas no cemitério da Penha. É claro que esse problema já vem de longo tempo, e em 20 anos, praticamente, que estou nessa casa, sempre se levantou essa situação. O vereador Luiz foi secretário e sabe que é difícil. Mas não é admissível um lajano destruir um túmulo para roubar flor, para roubar corrente, para roubar argola para vender. Isso é triste. E via ontem, Campo Belo, uma senhora chorou no rádio. Chorou, porque arrebentaram uma casinha onde estava o seu filho enterrado e levaram as flores que ela tinha levado ontem. Então é triste a gente saber que tem pessoas que tem raiva de si mesmo, que quem não tem uma pessoa enterrada no cemitério da Penha, parente, um amigo, ou em outro cemitério também. Então, o que falta realmente é o meio ambiente ter um cuidado maior, fiscalizar mais,
pegar essas pessoas e prender, porque realmente ontem foi triste, quando se viu pessoas preocupadas com o dia dos finados que está chegando. Paulo Marques. Ah, desculpe, chamaram o Paulo Marques, meu grande amigo Paulo. Então, Chagas, então é assim, ó, se não achar uma saída, como é que vai ficar essa situação? Vai ficar difícil. Por isso, temos que achar uma solução. Tem que se punir essas pessoas indelinquentes que vão em cemitério e destruir aquilo que é do povo e aquilo que é da sua família. Por isso, tenho certeza que o debate sobre isso na rádio ontem foi muito importante e que se tome um posicionamento e ache uma solução para melhorar a situação do cemitério da nossa cidade. Obrigado. Obrigado, vereador. Próximo partido, PSC. Dispensa. PSB. Por até 3 minutos, vereador. Senhor presidente, senhores vereadores, quero saudar o Renatinho, o Renato Júnior. Em nome dele, saúdo a todos aqueles que aqui se encontram. É muito bom ver essa casa cheia e numa causa justa. O CPP, a nossa comissão, nós poderíamos dizer, vereador Luiz Marim, que nós temos aí os três mosqueteiros. Os três mosqueteiros que ficaram batendo espadas com falsas informações, com interesses, Toninho, de escusos de algumas pessoas da imprensa, que não são tão imprensa, mas são mais defensores particulares de alguns, onde se disse que teriam dormido no ponto, que teriam... Aliás, não faltou elogios aos nossos queridos mosqueteiros aí que estão se entregando e que se faça justiça. E a justiça quem vai ter que fazer? É essa casa e não vai poder se negar disso. Mas nós temos que nesse dia, e eu já quero convocar que nós estamos hoje com um público respeitável, que venham também no dia da votação. Nós precisamos que nesse dia estar com essa casa realmente representada. Nós não podemos permitir que fatos que têm acontecido normalmente nessa casa voltem a acontecer por falta da participação popular, por falta da decisão da nossa comunidade. A nossa comunidade precisa se fazer representar nessa casa. Precisa cobrar o voto daquele que ele elegeu como vereador e como representante do povo, Teodorinho. E esse representante do povo tem que honrar os votos que levou. Não pode simplesmente vir aqui mais uma vez balançar a cabeça e o maestro ficar com a caneta batendo e aí cobrar os votos dos seus pupilos. Falava o vereador Juliano Polese, que nós já estamos realmente, aliás, o vereador Enio do Vime, nós estamos no final do terceiro ano de mandato. 3 anos que Lages perdeu. E não é nesse próximo ano que Lages vai recuperar esses 3 anos perdidos, porque sequer os projetos que foram deixados pelo prefeito Renatinho conseguiram terminar. Sequer. E quando disseram que terminaram, ainda fizeram aquela lambança que mais ou menos estão querendo entregar. O tempo passou, meus 30 segundos, senhor presidente. O tempo passou e nós estamos aí agora preocupados em pré-eleger candidatos. E mais uma vez, não estamos lembrando de Lages. Lages precisa mais do que candidatos. Lages precisa de proposta. Proposta para recuperar esse tempo perdido. E são essas propostas que têm que ser julgadas, e não candidatos, mas propostas. Propostas que venham trazer uma Lages que recupere 5, fazer 4, fazer 8 anos. Obrigado, vereador. Próximo partido, PMDB, por até 9 minutos. Vereador Gerson. Senhor presidente, cumprimentando Vossa Excelência,
Cumprimento a mesa diretora, os vereadores, a vereadora, os convidados presentes nessa sessão. Cumprimento também as pessoas que nos assistem e nos veem pela internet. Senhor presidente, gostaria também de cumprimentar, vejo agora o Jonia, nosso gerente da SIDASC, ao qual vou discorrer sobre um assunto respectivo à SIDASC também. Senhor presidente, na semana que passou, tivemos a Espolares, gostaria de cumprimentar o Sindicato Rural, a Associação do Sindicato Rural, pelo belo evento que produziu. Aliás, é o primeiro evento, na verdade, de Santa Catarina. A exposição foi em Lages, em 1920, se eu não me engano. Então foram-se lá 95 anos, Joni, de exposições no nosso município. Essa não foi diferente. Aproximadamente 2 milhões, acima de 2 milhões negociados em remates e prospecção de mais de 10 milhões durante o ano. Então, esse é um evento econômico também. Apesar de, dos produtores conseguir naturalmente mostrar a sua genética da nossa região, de seus animais, mostrar a qualidade desse trabalho efetuado no nosso município. Todos nós aqui sabemos que Lages é o maior município em extensão territorial do estado de Santa Catarina e, com certeza, senhor presidente, tem um futuro brilhante nesse aspecto do agronegócio. Na sexta-feira tivemos, no Sindicato Rural, num evento produzido pelo governo do estado, que era a reunião de líderes do estado, líderes da parte da agricultura. E lá também a SIDASC, né, Jonia? A SIDASC demonstrou mais uma eficiência, uma excelência no serviço ao nosso produtor, fazendo com que o GTA hoje ele seja com reserva de domínio. Ou seja, se o produtor comprar qualquer animal que esteja com reserva de domínio, o sistema automaticamente vai avisá-lo. Então, isso é bom para o produtor, porque ele não vai comprar algo que já esteja com débito. Pelo menos ele vai saber, né, Juni, desse grande problema que alguns maldosos, como disse o nosso secretário, insistem em fazer. Também, senhor presidente, nesta linha do vereador Eloy, o governador Raimundo Colombo, na abertura desse evento, demonstrou uma preocupação enorme para o estado de Santa Catarina. O Acordo do Pacífico, Nene. O Acordo do Pacífico deixou o Brasil fora. Ou seja, o Brasil ficou fora porque, segundo o governador, acho que nem sabia desse acordo, vereador Márcio. Nem sabia desse acordo. O que que isso reflete diretamente para Santa Catarina? Nas nossas exportações de frango, de suínos, para países. Então, o que que acontece? Esse acordo do Pacífico pega aí todos os países, a maioria dos países do Pacífico e também da América do Sul. E o Brasil ficou fora. Então, esses países vão ter a oportunidade de negociar esses produtos que nós produzimos nesse livre mercado. E nós, Brasil, ficamos preocupados mais com o nosso mercado Mercosul, com o nosso mercado aqui interno. Então, isso é uma preocupação do governador, que, com certeza, se não trabalhado, se não discutido, vai afetar e muito na economia de Santa Catarina. Mas eu não tenho dúvidas que o governador sempre está atento e sempre avante a esses assuntos, está preocupado com isso, está tomando, com certeza, as decisões para que nós, Santa Catarina, continue com esse estado de excelência em exportação de bovino, de gado, principalmente aftosa, que é a SIDASC que faz um belo trabalho, livre de aftosa e vacinação. Cumprimento também o Barão aqui presente. Então, essa é uma das preocupações, vereador Márcio, que realmente os nossos governantes têm que ter, porque isso afeta diretamente o agronegócio. E hoje, no Brasil, o agronegócio é o que segurou a economia, segurou o PIB do Brasil, foi o agronegócio. O agronegócio segura a economia do país. Não é a construção civil, não é nada. É o homem do campo. E quanto mais a gente valorizar e mais
ter esses serviços de excelência ao qual a SIDASC presta, a EPAGRE presta esse serviço ao produtor, mantendo essa qualidade, senhor presidente Adilson, mantendo essa qualidade de serviços ao produtor, nós, Santa Catarina, com certeza, será sempre bem reconhecida. Segundo o governador, também está abrindo mercados, não só para a China, porque a China, não só para a Rússia, mas agora com a China também, porque a China, senhor presidente Adilson, tem um mercado importante no nosso estado. Ela absorve essa nossa produção. E a Rússia, com certeza, também abrindo esse mercado, nós não ficamos tão, aliás, a China, nós não ficamos tão na mão da Rússia com esse mercado agora, com esse acordo do Pacífico. Então, tenho certeza que essa é uma das preocupações, vereador Eloy, que também circunda o nosso estado, mas o nosso governador, Raimundo Colombo, está atento e com certeza vai tomar as devidas providências para que Santa Catarina realmente continue crescendo no agronegócio, como vem crescendo e se destacando no Brasil. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. PT, pensa. Passemos ao pequeno expediente. Primeira. Vereadora Aida, dispensa. Vereador Luiz Marim, dispensa. Vone, dispensa. Pastor Mendes, dispensa. Eloy, dispensa. Juliano Polese, dispensa. Marião, algum vereador vai se manifestar no pequeno expediente? Vereador Domingos. Por até 5 minutos, vereador. Senhor presidente Adilson Apolinário, presidente Adilson Padeiro em exercício, os dois estão na mesa, mesa diretora e plenária aqui reunida. É de suma importância nós termos uma cidade hoje mobilizada para combater a violência doméstica, a violência contra a mulher. Nós, da Frente Parlamentar pelo Fim da Violência contra a Mulher, que iniciamos em abril, num seminário que lotou esta casa, um seminário que construiu o Fórum Mulher Viver Sem Violência por uma Cultura de Paz, por causa do índice na cidade de Lages, colocado pelo mapa da violência das Nações Unidas, pelo Instituto Cebela, que coloca a cidade de Lages como a primeira cidade do estado de Santa Catarina e a 17ª do país em feminicídio. O feminicídio não é um homicídio qualquer, é quando o conflito de gênero resulta na morte da mulher. Se fosse na morte do homem, seria androcídio, mas é o muito raramente acontece, não vamos dizer que não acontece, o resultado da morte do homem. Mas o que se vê, e a teoria da relação e do conflito de gênero, ela é muito propalada, tanto na teoria europeia como na teoria também americana, mas Pierre Bourdieu, que escreve A Dominação Masculina, ele coloca que, desde o tempo em que o patriarcado começa a usurpar o poder feminino, até hoje as mulheres precisam fazer um movimento feminista, mas ainda existe o androcentrismo, ou seja, o machismo que impede, muitas vezes, uma relação tranquila. Agora, nós, lagianos, fizemos que o Brasil todo, com certeza, está olhando, porque está dando repercussão. Nós conseguimos mobilizar a cidade e nos unir para reconhecer esse problema e dar um passo à frente. Nós queremos ser a cidade que diminui esse índice e se torna a cidade que mais, não só discute o problema, mas
constrói uma cultura da não violência, uma cultura de paz e de harmonia nos lares. E hoje nós temos um concurso chamado Concurso do Meio Estudantil, meu amigo Roberto Amaral, e que nesse concurso nós temos frases, desenho, redação, vídeo de curta duração, em que os meios de comunicação, Lendo e Relendo, SBT, e uma série de entidades desse fórum vai premiar aquelas frases de mais de 100 escolas que hoje estão trabalhando esse tema. Nós temos também a última audiência pública, que eu gostaria de convidar novamente os vereadores, a última audiência das 12 audiências que ocorreram aqui na nossa cidade, vai ser na Igreja do Navio, na próxima quinta-feira, às 19 horas, onde discute, em cima daquela cartilha, Viver Sem Violência, um direito das mulheres lagianas. E lá, a Igreja do Navio vai ser sede dessa 12ª audiência pública, onde nós não só encerramos o debate, mas nós queremos encerrar o silêncio da nossa cidade e a nossa instalação em cada um por si e Deus para todos. Mas nós precisamos, então, continuar uma nova etapa, dizendo, a cidade de Lages vai colocar sim nos currículos escolares ou ampliar os currículos escolares para debater ou como tema transversal a questão da harmonia, da violência no lar, da harmonia e do amor no lar ao invés da violência. E por isso que, não só nessa quinta-feira, mas em novembro já estamos também fazendo um grande seminário de conclusão deste movimento em que pautamos na cidade de Lages o combate à violência e a construção de uma cultura de paz. Queremos, então, convidar a todos na quinta-feira, às 19h, da noite, no Salão da Igreja do Navio, nós estarmos trabalhando esta cultura de paz que a cidade de Lages soube fazer. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Nada mais havendo, encerramos a sessão. E aí, lembrando, senhores vereadores, que às 20h teremos uma sessão solene.